muito boa noite. Está no ar mais um Plano de Jogo aqui na TVE. E vamos aos destaques do esporte desta quinta-feira. Grêmio perde nos pênaltis para o Cruzeiro e está fora da final da Copa do Brasil. Brasileiro Igor Coelho é eliminado do Mundial de Badminton na Escócia. Projeto da Uni La Salle procura valorizar o paradesporto gaúcho. E na entrevista, vamos falar sobre economia e finanças nos esportes. E atenção, colorados! Você quer ganhar um par de ingressos para o jogo do Inter contra o Paysandu amanhã? Então, prepara o telefone, porque a primeira pessoa que ligar aqui para o Plano de Jogo ganha duas cortesias para assistir a partida no Beira-Rio. Anota aí o número, então. 3230-1530. É só ligar e vir buscar. Cruzeiro e Flamengo vão disputar as finais da Copa do Brasil 2017 nos dias 7 e 27 de setembro, com a grande decisão acontecendo em Minas Gerais. Ontem, de volta ao Maracanã, o Flamengo conquistou uma das vagas, eliminando o Botafogo por 1 a 0 com gol de Diego. Já a outra vaga ficou em Belo Horizonte, onde o time da casa devolveu ao Grêmio o placar do primeiro jogo, de ida lá na Arena, 1 a 0. E nos pênaltis, Marcelo Groi até fez a sua parte, mas os batedores gremistas converteram apenas duas cobranças. As cobranças convertendo para o Grêmio. Sobes bate para o Cruzeiro e faz. Edilson, na segunda cobrança, acerta a trave. Robinho bate no canto direito e Groi salta para defender. Agora Everton, quem cobra, o goleiro Fábio batido, vê a bola acertar a trave novamente. Murilo, zagueiro cruzeirense, escolhe o canto esquerdo e Groi pega mais um. Aí Arthur, meia tricolor, mostra como se bate pênalti. Grêmio na frente. Raniel, pelo lado mineiro, também mostra como se faz, tudo igual. Luan vai para a última cobrança do Grêmio na série e bate mal. Fábio defende. Thiago Neves corre para botar a raposa na decisão do título. Cruzeiro, 3 a 2 nos pênaltis. Vamos falar do futsal gaúcho agora, abrindo a 17ª rodada da Liga, a Associação Carlos Barbosa recebe o Guarani de Espumoso. Os mandantes procuram se aproximar da vice-liderança. Já os visitantes querem reagir na competição. Depois de vencer a SASE fora de casa, a ACBF procura conciliar o campeonato estadual e o nacional. Enquanto lidera a Liga Brasileira com dois jogos a mais em relação ao segundo colocado, a atual campeã da Libertadores da América de Futsal está em terceiro no estado, a 5 pontos da vice, a Soeva. Para buscar a vice-liderança, uma vitória em casa é fundamental. Já o Guarani de Espumoso chegou a estar em terceiro lugar no campeonato, mas de julho para cá jogou 6 vezes e venceu apenas uma, despencando para a 7ª posição. Se vencer hoje e o jogo contra o Bento Futsal na próxima quarta, que foi adiado, o time pode alcançar a 5ª posição. O último confronto entre as duas equipes foi em junho, em Espumoso. Placar de 2 a 2. A partida hoje começa às 8 horas da noite. E o único representante brasileiro no Mundial de Badminton, disputado na Escócia, está fora do campeonato. O carioca Igor Coelho venceu na sua estreia diante do norueguês Marius Meyri. Mas ontem perdeu para o chinês Yuji Shi, quarto no ranking, e não se classificou para a próxima fase da competição. Mesmo assim, o atleta brasileiro termina a competição entre os 32 melhores do mundo e ocupa a 38ª posição no ranking mundial. Em setembro, Igor, atleta nascido e criado na comunidade da Chacrinha, em Jacarepaguá, no Rio, vai disputar o Japan Open e o Coreia Open na Coreia do Sul. O esporte movimenta muito dinheiro. O futebol, especialmente nos últimos anos, tem registrado um aumento, seja nos salários dos atletas, técnicos, transmissões de TV e transações de jogadores. Um exemplo bem recente é a venda de Neymar. E para falar sobre esse assunto, o Plano de Jogo recebe hoje o coaching financeiro Everton Lopes. Boa noite, Everton, tudo bom? Boa noite, boa noite. Conhecido também como o Dr. Money Sul, é isso? É, com o que cuida das finanças. Estetoscópio, jaleco. Eu quero saber, tem cura a falta de dinheiro? Tem que ser muito bem administrado e não importa a quantia, né?
Independente de ser jogador de futebol, de não ganhar aqueles altos salários como muitos ganham, mas tem que saber administrar a questão financeira, é isso? É verdade, porque nem todo mundo é Neymar, né? Que fecha um contratão desses, né? Só para dar uma curiosidade aí, a cada segundo que estamos conversando aqui, Neymar está ganhando R$4. Então, a cada segundo, R$4. Então, imagine, caramba, né? Mas nem todo mundo é Neymar, como eu falei, né? Então, a importância aí de um coach esportivo, coach de carreira, coach financeiro, porque as pessoas precisam administrar. Nem todo mundo ganha muito dinheiro e precisa, de uma certa forma, administrar os seus recursos. Eu até comentei anteriormente, né, meio que bastidores, né, de que os jogadores, às vezes, das categorias de base começam a chegar na categoria principal, ganhando aí 40, 50 mil e compram logo um carrão. É a primeira coisa. Então, assim, as pessoas precisam pensar. Futebol é uma carreira curta, nem todo mundo é Neymar, precisam administrar corretamente seus recursos para não faltar lá à frente. Como é que funciona, basicamente, o trabalho de um coaching financeiro? Tu trabalha com alguns jogadores de futebol, né? Sim, sim. Como é que se dá esse trabalho? Tem que ter uma visão total de todos os bens, de quanto recebe? Como é que é essa relação? Que primeiramente tem que verificar o contrato dele, né? Como é que é regido esse contrato, né? São jogadores, às vezes, que não tem muita aparição. Outros têm muita coisa, porque tem contratos de marcas famosas, mas o jogador normal que está ali com seu contrato médio, por exemplo, ele precisa gerir de uma forma correta. E aí a gente precisa verificar patrimônio, precisa acompanhá-lo, porque sendo curta a carreira, se esse recurso que ele ganha, seja qual for o quanto ele está ganhando entre esses salários e outros direitos bônus, de imagem, uhum. Ele precisa administrar muito bem. Porque, às vezes, as pessoas pensam assim, o jogador de futebol ganha, sei lá, 200, 300 mil por mês. Mas nem todo esse recurso é do jogador de futebol, né? Claro. Esse valor é um valor bruto, ele tem ainda as suas despesas, os impostos, né? Impostos, então, ele precisa também gerir de uma forma, administrar de uma forma correta. E o grande risco que temos, o perigo, é que como eles, às vezes, vêm de uma classe mais, menos favorecida, então eles se vislumbram, né? Ficam deslumbrados com o recurso que estão ganhando e isso pode jogar fora uma vida inteira aí. Pegando como exemplo o Neymar, a gente sabe que o Neymar, na verdade, é uma exceção, né? Mas sim, sim. A negociação dele recentemente foi um dos assuntos mais comentados aí no mundo esportivo. Será que o futebol não está fugindo um pouco da realidade, na verdade, do esporte? Isso de alguns anos. Eu me lembro que aí nos anos 80... início dos anos 80, final dos anos 70, não existia nem patrocínio nos clubes de futebol, né? Não existia. Depois começou, isso é venda de imagem. Imagina, o Neymar foi vendido, no momento da transação, da apresentação dele, tinham filas e filas e filas para comprar a sua camiseta. Então, assim, isso é um fenômeno, né? Acontece, as pessoas têm que... todo mundo... Inclusive, até o torcedor tem que começar a verificar, porque se não dá um pouco, ele extrapola nos seus recursos também, né? Mas, Everton, essa questão do coaching financeiro, ela é indicada também não só para jogadores que ganham muito bem, como a dupla Grenal, Seleção Brasileira, Neymar, enfim, jogadores da Europa. É indicado também para jogadores que não vivem essa realidade, que ganham um pouco menos, ou também para outros esportistas? Também, sim. O coach esportivo, dentro dele, tem o coaching financeiro e ele serve para qualquer esporte, não só o futebol, né? Claro, a gente fala aqui do futebol, que ele é o mais... É o esporte nosso, brasileiro, aqui, mas serve para qualquer um, sim. E ele tem que ser feito um acompanhamento, porque, imagine, a pessoa está ali jogando na categoria de base, dá mais um pouco, despertou a atenção, saiu ganhando um salarião. E aí? Como é que ele administra isso? Ele pode se perder e dinheiro acaba, gente. Dinheiro acaba, seja quanto for, ele acaba. Se mal administrado, acaba. Até porque a gente tem um jargão que se fala muito, administrar as finanças pessoais não depende de quanto a gente ganha no final de cada mês, e sim como a gente administra cada real que entra ou sai do bolso. É verdade. Muito obrigada pela tua participação aqui, Everton. Agradeço. E a Semana Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência está em curso e lá em Canoas o Esporte Rendimento é para Todos é o nome de um projeto desenvolvido pela Universidade La Salle voltado ao paradesporto. São beneficiados cerca de 50 jovens portadores de deficiência física e intelectual. A repórter Clarissa Lima tem mais detalhes. Primeiro, treinamento funcional e de coordenação. Depois, os atletas dão início à corrida.
Essa é a rotina de trabalho da equipe de atletismo do projeto de paradesporto realizado na cidade de Canoas. A essência dessa iniciativa é construir uma base de esporte para o olímpico aqui no município de Canoas, tornar o município uma referência na região metropolitana no esporte para o olímpico, tá? E com isso criar uma base de praticantes de atividade, de exercícios, de atividade física dentro das nossas modalidades, para daí sim extrair atletas olímpicos. Além do atletismo, o projeto de esporte paralímpico realizado aqui na cidade de Canoas também oferece natação, goalball, futsal e basquete. E é através dessas modalidades que os atletas criam vínculos e também aprendem a explorar suas capacidades física e intelectual. As dificuldades cognitivas não impediram a evolução do desempenho desses jovens. Esses aqui estão começando, mas já estão começando muito bem, porque eles, mesmo dia de chuva, aparecem, dia de chuva, os projetos dão bem menos gente, eles aparecem dias de chuva, treinam direto o ano inteiro. Estão sempre perguntando quando é que é a próxima competição, sempre empolgados. No Paralímpicos do ano passado eles foram muito empolgados, gostaram muito de passar o fim de semana inteiro treinando e competindo, ganhando medalhas, que bom, ainda foram premiados, né? Mas o que importa não é a questão de ser premiado sempre, mas a questão de estar praticando esporte sempre, né? Como todo atleta, eles sonham com o reconhecimento e a glória. Quer também participar de uma Paralimpíada? Meu sonho. Matheus tem como inspiração um grande ídolo. Ganha medalhas bastante. Single Bolt. A participação no projeto é gratuita. Interessados devem ligar para o telefone 3031-3169. E o André Barros Gonzaga foi o mais rápido e ganhou as duas cortesias para acompanhar Inter e Paysandu amanhã às 9h30 no Beira-Rio. O plano de jogo fica por aqui. Na sequência, você assiste o Panorama. A gente volta amanhã, neste mesmo horário, 7 horas da noite. Até lá. Tchau, tchau.